bairro Tabuão está sendo construído mais um CEL, o Centro de Educação Unificado de Guarulhos. A estrutura vai contar com todas as modalidades de ensino e beneficiar cerca de 1.000 alunos. Estamos com 2 CELs com a primeira fase entregue já, que é o CEL Tabuão e o CEL Bambi. Temos mais 2 CEL em ritmo acelerado de obra, que é o CEL Cumbica e o CEL Parque São Miguel. E temos alguns CELs em projeto. As obras começaram em janeiro de 2008. As 16 salas de aula vão ser entregues ainda este ano. E a estrutura completa do CEL no segundo semestre de 2012. Ele vai ter a estrutura completa dos outros CELs, que é composta da escola, né? E terá também piscina, um ginásio de esportes para 600 pessoas e os outros equipamentos que são padrões do CEL, que são o telecentro, biblioteca, salas de atividade e anfiteatro. Com a inauguração do CEL Tabuão, Guarulhos vai contar com 4 CELs na cidade. Já foram entregues o Pimentas, o Vila Paraíso e o Presidente Dutra. O investimento no Tabuão foi de cerca de 10 milhões de reais. E até o fim de 2012, o município vai ter 10 centros de educação. Ganha a população e ganham os profissionais. Todo o complexo que é inaugurado, nós temos uma demanda, uma quantidade muito grande de profissionais contratados, tanto na área de professores, quanto na área de professores de educação infantil, quanto na parte de limpeza. Quer saber mais sobre Guarulhos? Acesse o site www.guarulhos.sp.gov.br.